this World Cup. After 3.5 minutes, he does! Diego Costa running at it. Pepe got knocked in the face. He goes down. We're playing on right now. Diego Costa, still a chance. Diego Costa! Takes it down. He was offside. We're on the bounce. Back offside! Okay, the touch. David Silva playing it in. Back is offside. Knocked out of front. It's high goal. It's back. Okay, but it pinged around. Falls to Costa. Vamos lá ver, Cristiano Ronaldo vai tomando balanço, era o hat-trick, era maravilhoso, seria um empate para Portugal e o terceiro gol de Ronaldo era começar em grande este campeonato do mundo. Vamos lá Ronaldo, Ronaldo vai arrancar para a bola, aí os espanhóis agora ficam calados nas bancadas, os portugueses acreditam, são milhões que acreditam em ti, Cristiano. Alegria, Cristiano! Faltam 3 para os 90! Concentração! Rocky vai apitar! É um livre perigoso! Derreia nos pontos! Cristiano! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele vai.